Pessoal, aquele abraço, canal Coisas do Sertão. Estamos nós neste dia, neste momento aqui no interior da Igreja Matriz Nossa Senhora do Carmo, aqui na cidade de Olivença. E estamos nós mostrando para vocês as coisas do nosso sertão e também fazendo aqui um vídeo extra para vocês que acompanham o canal Coisa do Sertão. É que hoje estará chegando daqui a alguns instantes a imagem de Nossa Senhora do Carmo, que vai ficar na torre aqui, no centro da torre, ou seja, de um lado e do outro. Então vamos mostrar daqui a pouquinho. Então a imagem Nossa Senhora do Carmo vai chegar daqui a alguns minutos. Já tem bastante homens aqui para que possam ajudar a retirar do carro, do transporte, para ser colocada. Claro que não vai ser colocada em cima hoje, porque não tem condições, tem que ter um carro específico. E nós vamos mostrando aqui para vocês, no decorrer deste vídeo, os acontecimentos atualizados aqui do nosso Sertão das Alagoas, particularmente aqui na nossa Igreja Matriz. A gente já vai mostrar para vocês que tem bastante homens e algumas mulheres observando, trabalhando. Valmira. Bom dia, Cícero Santana. Tudo bem, né, Valmira? Tudo bem, Tá no, graças a estamos no Deus. aguardo, né, Valmira? Estamos sim, tudo ansiosos para ver a nossa imagem aqui, para Aham. brilhantar Certinho. nessa festa de Nossa Senhora do Carmo que está se aproximando. Isso, né? Já estamos às vésperas, podemos dizer, né? Isso. Então, daqui a pouquinho, gente, como eu falei, vamos aguardar aqui a chegada da imagem de Nossa Senhora do Carmo, que segundo o padre Mark David, tem a imagem uma medida de 1,85 m. É mais alta do que muitos homens, né? Olha a Lúcia Pereira ali. Oi, Lúcia. José. Tudo bom? Zezinho lá, ó. Oi, Zezinho. Careca. Pessoal aqui, ó. Deixa eu só mostrar aqui um pouquinho. Deixa eu ali, ó, me aproximar aqui, ó, da Lúcia Pereira. E o José. Bom dia. E aí? Tá chovendo, ó. Tá, graças a Deus, né? Graças a Deus, é a bênção do Senhor. Pois é, meu filho. Maravilhoso. Vocês estão aguardando também a chegada da imagem. Com certeza. Estamos chegando, estamos aguardando, porque o padre chamou a gente ajudar a tirar e a gente vamos, né? Para ficar mais com força, a gente vamos pegar a imagem de Nossa Senhora, né? Porque é quem dá força a Aí, gente, né? Esse poder divino, a gente vamos dar uma força aqui. certinho. Beleza, deixa eu só mostrar pro pessoal. Tem alguma coisa, Lúcia, para falar? Estou muito feliz, né? Diante da igreja de Nossa Senhora, esperando chegar a imagem, a linda imagem que vai ser colocada ali, né? Aí estou aqui olhando e contemplando. Para mim já estou vendo ela ali. Pronto, certinho. Beleza, olha. Obrigado, viu? Deixa eu mostrar, pessoal. Tá chovendo, olha, tá chovendo agora. Lá o Isaías. Isaías, a imagem vai ficar aí, né, Isaías? Ó, deixa eu dar um zoom aqui pra vocês, ó. A imagem vai ficar bem onde tá o rapaz ali, o Isaías. Certo? Aí vamos. Claro que não vai ser colocada hoje, como eu disse a vocês, porque ela pesa muito. Eu não sei se vai ser colocada ao lado aqui da igreja. A gente vai ver, tá bom, pessoal? A gente vai ver no decorrer deste vídeo aqui no canal Coisa do Sertão. Pessoal, estão aguardando ali, ó. Os homens lá do Bento Leite. Olha lá, ó. Tá lá o meu irmão, Francisco Santana. Tem um Jago. O Jário, o José, Adão Rocha. Foi até ali. Ao vivo. Ao vivo para todo o Brasil, viu? Tudo bom? Bom dia. Tudo bom, gente? E aí, vocês, cada um de vocês consegue levantar quantos quilos? Só para a gente fazer uma média aqui. 60 quilos, 30 quilos, 50 quilos. Bom dia, Jário. Bom dia. 60 quilos, eu me garanto ainda com 60 Olha, quilos. 60 quilos, né? Eu tô com 94, acho que dá para segurar ainda. Vai levantar para cima ou não, só? Acho que só até aqui assim o cara consegue, né? Agora, é verdade, é. Acima, mas 60. Então nós estamos aguardando, né, a chegada da imagem Nossa Senhora do Carmo. Aí o padre convocou, né, alguns voluntários
E aqui está meu irmão Francisco Santana, o José Afonso, José Domingos, o Jardo Bento Leite, tem ali o filho do José, Adão Rocha, o filho do meu amigo, o Dogival, tem o padre Adriano, né, padre Adriano? Exatamente, né? Vamos, acho que só nós levantava, né? Eu filmando, viu? Mas é isso aí, vamos aguardar daqui a alguns instantes, a gente vai começar a fazer essa gravação para vocês. Algum recado? É isso aí, né? Temos só alegria, graças a Deus, né? Eu sempre gosto de agradecer a Deus, porque o padre fez o convite e o pessoal estão chegando cada vez mais, né, para nos ajudar. Então, é uma bênção de Deus, né? E o trabalho aqui não para. Valeu! Trabalho não para. Pessoal, olha, continua os trabalhos da torre, como vocês estão vendo aqui, ó, na Igreja Matriz Nossa Senhora do Carmo. Estamos presenciando o carro baú que está trazendo a imagem de Nossa Senhora do Carmo. Estamos agora já postos aqui os homens para que possamos retirar a imagem de Nossa Senhora do Carmo. Momento histórico aqui para a nossa comunidade. Falta força, eu estou aqui. Momento ímpar. Cadê o Fernando? Vamos aguardar, né? Bora, Fernando! A Nena já está ali se posicionando. Bora, Nena! Né, padre? Graças a Deus, padre! Chegamos! Tá chegando já. Vamos ver agora tudo dá certo, virar direitinho para não quebrar, né? Isso. Vamos lá, gente. Tá chegando e nós do canal Coisa do Sertão mostrando aqui para vocês. Denilton, grande amigo, tudo bem? E o que foi? Canal Coisa do Sertão filmando ao vivo. Zé Francisco. E aí, momento histórico, né, aqui para a nossa comunidade. Para a nossa comunidade, verdade. Chegando a imagem Nossa Senhora no carro, pode ser colocada aqui na nossa igreja, na frente da igreja. E esse é um momento muito esperado por todos nós, né, Cícero? Isso. É, está acabando de chegar, agora vai tirar do caminhão. Graças a Deus, é um momento muito esperado por todos nós. Graças a Deus. Então nós vamos acompanhar aqui, pessoal. Então o rapaz aqui está orientando o motorista, porque nós vamos retirar aqui, vamos ajudar a retirar a imagem de Nossa Senhora do Carmo. Ela que está vindo de muito longe. E vamos aqui os homens ajudar a retirar a imagem, certo? Canal Coisas do Sertão. Olha aí, vamos lá, rapaziada. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal. Deixa eu aqui mostrar pra vocês com exclusividade. Graças a Deus que o canal Coisa do Sertão está aqui pra mostrar isso pra vocês. Isaí, o pessoal tá trabalhando lá, ué. Bora, Isaías. Adão Rocha, chegou a hora, né? Chegou, chegou, graças a Deus, Nossa Senhora, chegou, a gente vai tirar ela agora. Isso. Se Deus quiser. Thank you.
Vanise. Olá. E aí? Estou emocionada e alegre por receber a imagem de Nossa Senhora do Carmo. Será colocada aqui acima dessa linda imagem abençoada em São Paulo. Graças a Deus. Graças a Deus, estamos aqui para ajudar, né, a tirar a imagem de Nossa Senhora, né? Por filho de Deus, ela, né, proteger a gente também. Amém. Vou colocar aqui e empurrar ela descer. Mas aqui, arrasta. Tem que puxar ela. Jário, e aí? Graças a Deus, né? Chegou aí a imagem, estamos aqui nos preparando para retirar, né? Isso aí é já, graças a Deus, né? Isso é muito bom, né? Nós registrando aqui para vocês. Tem que ir com calma, pessoal. Tem que ir com calma, né? Com calma. Pessoal, estamos nesse momento já se organizando, como vocês estão vendo, já está iniciando a retirada da imagem. Os homens estão aqui vendo uma possibilidade de colocar algum suporte na parte de baixo. Pronto, José Francisco, tem o José Vitorino, o Micinho, muitas pessoas aqui, o Djalma Amaral, também o Denilton, que está lá. Enfim, né? Muitas pessoas. O José Domingos, como eu já falei para vocês. Tem o Zezinho aqui. Muitas pessoas. Djalma. Estamos pronto. Aí o Adriano Silva, meu compadre, pegou ali uma madeira. Vamos ver, né? Temos muitos homens, graças a Deus, aqui. A gente vai fazer essa reportagem, esse momento, ao Jari do Bento Leite, chegou aqui agora. Mais alguns suportes. Canal Coisas do Sertão. A gente vai registrando para vocês. Precisa de mais uma fila.
Momento histórico aqui, mostrando para vocês que acompanham o canal Coisa do Sertão. Agora acredito, vamos ver se vão retirar ali os papéis, né, o plástico, o que está ali, para ver se a gente consegue visualizar aqui, né? Porque até o momento nós só vimos o caixote. Muito bem, pessoal, né? Então nós vamos dar sequência aqui. Agora vai ser retirada, né? Todas as tábuas, né? As tábuas vão ser retiradas. Já estão sendo retiradas. Vai ser levantada a imagem de Nossa Senhora do Carmo e nós vamos mostrar para vocês. Agora desculpa. Aê! Pessoal, já levantaram a imagem e agora nós vamos conferir mais de pertinho aqui. Muitos curiosos, muitas pessoas, né? Muitas pessoas aqui presenciando este momento histórico aqui na nossa paróquia, Nossa Senhora do Carmo. Olha lá, olha lá, tá ficando lindo. Eita, cada um ali. Linda, linda. Eita. Oh, que bonito. Nossa, muito bonita, né? Isso. Fica, tô me tremendo, como diz a Nena. A Valmir. Linda, linda, linda. Graças a Deus. Cadê as palmas? Cadê as palmas? Muito bem, pessoal. Então estamos já concluindo, né, este vídeo que vocês viram desde o começo, né, onde conversamos com as pessoas.
onde estávamos aguardando este momento. Ela vai ficar aqui até uns 3 dias, 4 dias. Depois nós vamos mostrar ela na parte de cima, onde a gente mostrou para vocês. Tá bom? Missão cumprida por hoje, é, padre? Missão cumprida por hoje? Não, obrigado. Vamos lá, vamos lá. Obrigado. Valeu. Vamos lá. Quebrado e colado lá com cola. Oi. Já tava quebrado. Aí, pastor, você tá lá. Eu tô vendo os irmãos pra aí, né? Padre, missão cumprida. Agora é agradecer, né? Agradecer ao senhor. Veio algum defeitozinho, mas a gente corrige depois. Isso. Questão de transporte, né? Uhum. Mas tá bom, chegou, agora é só colocar lá em cima. Segunda-feira, se Deus quiser, a gente bota ela lá em cima. Muito bem, ótimo. Obrigado a todos e até o próximo vídeo aqui no canal Coisa do Sertão. Tchau, tchau.